Então vem geral aí, só quem passou de Odovete, vamos pra cima. Só que vocês aí não puderam, eu tô vendo, vou cobrar pelo nome. Vamos lá. Levanta a mão. Água, já vou descolar já. De você vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Uou, mata ele, cara! Mata ele, cara! Ele é cara! Ele é cara! Vem! Rimas em 3, 2, 1, rima! Rap na base, eu tenho conhecimento. Rimo no momento, eu que me concentro. Eu que meno underground e rimei no centro. Se a base é de bom rap, a batalha meu elemento. Essa é a parada, dobrando seu corpo, rimando, tá bobo. Por isso, escroto, falei de avatar. E você é escroto, eu sou suco, seu burro, essa é a vontade do fogo. Essa é a vida, me hoje eu tô mostrando, você como uma aula. Cê não entendeu que cê é vacilão, que esse idoso hoje aprende com a nova geração. Rima prática, métrica e ética. Esse cara é patética. Rima que é estética, rima é elétrica. Você perdeu porque o assalto foi mais que métrica. Você falou da sua vontade do fogo, só que agora você tá ligado, eu tô no prólogo. Sua vontade do fogo não atinge o meu mestre. Seu fogo de julgamento só queimou minhas vestes. E é por isso que eu propaguei a minha informação. Cê sabe, eu incinerei, eu trouxe a direção. Cê falou também que avatar cê é comum. Então eu assassinei esse MC de sangue azul. Eu percebi que cê fala muita fita, cuzão. Que você se prontifica e falou que eu sou aposentado. Só que disso daí eu não tive absorção, porque nessa cidade eu escrevi o meu legado. Cê rima a malcota e quer falar essas merda. Ô camarada, agora você sabe esse é o conceito. Cê tá chegando agora, então tenha respeito. Acelera, não vem querer sentar nessa janela. Aí. Salve! Então faz um vídeo primeiro! Parabéns, MC! Quem comeu? Olha o foco! Aí, rapaziada, olha a conversa aí, mano! Aí vai para a batalha toda hora, pai! Só pra falar da conversa, mano! É um bagulho simples! Quer conversar? Ó, passa lá embaixo, mano! E aí, meu parceiro! Olha o silêncio aí, por favor, mano! Tá atrapalhando! O parque é grande, irmão! Quer conversar? Se afasta, por favor! Atrapalha isso aí, entendeu? Na moral mesmo! Aê família, quem começou foi o Falzinho. Muito barulho pra quem gostou das rimas do Falzinho. Muito barulho pra quem gostou das rimas do Cardoso. Por você, Falzinho, 1-0. Mas nada tá perdido porque é tudo que vai. Toma água, hein? Aí! Te proteger, vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? E o dia verde é da polícia militar. Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Mata ele, cara! Você sabe que o Cardoso chega e nunca te aplaude, pois eu rimo pra tudo aquilo que tenta me atingir. Cê sabe tudo que eu não saco colibri, mas eu sou um colibri dentro do bater de asas. Por isso que eu ataco todo eterno governante, que dentro do rasante quer invadir a minha casa e nunca me mostra algo assim predominante. Eu odeio o desgraçado desse prefeito, que é um péssimo sujeito, invade minha favela. Aquele arrombado que corta a luz da minha viela e tira todo o romantismo do jantar à luz de vela. Rimas em 3, 2, 1, batalha! Prefeito fardado, pra mim é tudo igual. E é por isso eu que mudo instrumental. Sabe por que é igual? Porque tira nós do peito. Farda ou usa gravada, é coisa do mesmo jeito. Essa que é a parada, jantar a luz de vela. Aonde tira o gato que tá lá na favela. Corta a fiação, e nisso que eu sou lógico. Depois tira o gato preto.
acabo com o sistema imunológico. E não trago base em frase. É por isso que você perdeu no quase. Odeio o prefeito, odeio o presidente. Não fecho com esse povo, não fecho com essa gente. Cê não entendeu que eu mato nesse beat? Pra toda gravada, meu resto, meu verso é Moçambique. Vamos de votação, certo? O Cardoso começou! Olha o foco! Queremos ouvir muito barulho! Pra quem gostou das imagens do Cardoso! É isso! Agora, muito barulho! Pra quem gostou das imagens do Faustinho! É isso mesmo, não, mano? Aê, Faustinho, próxima fase, mas deixa a desejar o Cardoso.